Pessoal, como vai? Tudo bem com vocês aí? Aqui comigo, graças a Deus, tudo bem, né? E aqui eu tô mais uma vez no sítio do Socodorna, né? Socodorna aí é o famoso vendedor de carne de lata, né? E vocês podem ver aqui, o pessoal tá animado aqui, ó. Olha lá, ó, o povão aí. E tudo que vai acontecer aqui eu vou mostrar pra vocês, né? Eu vou dar uma volta aqui no quintal dele, vou mostrar pra vocês. E vou mostrar os porcos lá no chiqueiro, né? Da onde sai a carne de lata, aonde começa lá, hein? Acompanha nós aí. Pessoal, nós chegou aqui no chiqueiro, né? Do São Maurício. É, o pedido dele é codorna, né? Nós chegou no chiqueiro aqui, olha aqui. Olha que maravilha. Olha o leitãozinho. Então, é daqui que ele tira a famosa carne da lata, né? Olha aí. Olha que gracinha. O que tem mais aqui? Vou mostrar aqui, pessoal. Aqui. Olha aqui. Eu não entendo a qualidade do porco dele não, mas tem um porco nilo aqui que fala, né? Olha aqui, esse aqui tá no ponto, né? Ai. Ó. Tem uns bebezinhos. Aqui tem mais aqui, ó. Olha aí. Esse aí tá, é o casal, né? Eles estão cruzando, né? Ó. Olha que maravilha. Vamos lá no outro lugar lá. Aqui tem uma porca ali, ó. Ela tá até criando lá, olha pra você ver, ó. Já tem um leitão já que ela criou, né? Olha lá, que maravilha, né? Agora aqui tem mais aqui, vem cá pra você ver. Olha aí, gente. Mas porque esse aqui é mais sem cabelo, ó. Sem pelo, né? Então aqui tem tudo quanto é qualidade de porco. Vocês estão vendo aí? Olha aqui que maravilha aí, olha aí. Eu vou entrar ali dentro ali e vou mostrar pra vocês. Pessoal, olha aqui, eu vou mostrar pra vocês. Olha lá que monte de leitão. Ai, que show. Olha aí. Que maravilha. Aí, pessoal. Olha as mães do leitão aí, ó. Que belezinha, hein? Olha aí. Ó. Então tá meio frio. Por isso que eles fazem isso aí, ó. Ó. Que saúde que tem esse leitãozinho aí, hein? Eu vou tentar tentar esparramar eles ali. Olha aí. De cá aqui, ó. Rapaz, parece que tem uns 30 leitão aqui. Olha que gracinha. Ó. Que lindo, né, rapaz? E vocês acompanham nós aí, gente. Se vocês gostar, vocês escrevem, comentam, compartilham. Deixa o like pra ajudar nós aí. Deixa eu tocar isso aqui. Olha, gente. Encheu. Encheu o chiqueiro de leitão. Pessoal, olha aqui. O pé de caqui. Olha o tanto que deu. Olha que maravilha. Aí, Thelma, mostra aí. Olha aqui, tem uns que já tá bem maduro, ó. Olha aqui pra vocês verem que maravilha. Olha o tanto que deu. Aqui no sítio Socodorna, né? Agora vamos ali mostrar as peras, Thelma, um pouquinho? Vamos. Eu vou levar essa vara aqui também pra apanhar um pouco de pera. Aí, pessoal, vou apanhar uma pera aqui. Olha o tamanho. Olha que linda as peras. O Valdir vai apanhar uma ali, eu vou pegar aqui. Pega lá. Olha aqui. Olha que tamanho. Essa pera é de outra qualidade, né, Valdir? Como uai, você, eu não sei, não. O falou que ela é... Eu esqueci o nome da... Que ele falou dessa pera. Olha que maravilha. Um pedaço, Thelma? Quero. Um pedaço da pera. Olha o dedo, hein? Vou experimentar, ó. Aqui? Ela é crocante. Que gostoso, hein, Thelma? E hoje nós estamos fazendo visita aqui, né? Nós estamos fazendo uma visita aqui pro Socodorna. E a família dele tá tudo reunido aqui hoje, é.
abateu um porco, papou na lata. Eu não filmei abatendo não, mas vocês acompanham que eu vou filmar a carne de novo para vocês verem aí. Que delícia. Pessoal, aqui está o tanque de peixe dele aí, ó. Olha que maravilha. Agora vai mostrar um pouquinho do quintal aqui para vocês. Acompanha nós aí. Pessoal, e olha que vocês, nós estamos no pomar deles, ó. E olha quanta coisa que está plantada aqui, ó. Tem vários tipos de frutas, né? Aqui, ó. Plantado, olha pra vocês verem que maravilha que é aqui, ó. Ali, né, vou mostrar, tem um pé de cidra ali, tá carregadinho, meu irmão tá mostrando. E vou deixar vocês verem a cidra, ó, que maravilha aqui. Pessoal, eu faço esse doce aqui, ó, de cidra com rapadura, que fica bom demais na conta, hein. E vocês seguem nós aí, que nós vamos tá mostrando agora pra vocês como que eles fazem ali a deliciosa carne de lata, hein. Vamos lá ver o pessoal lá. Todo mundo com a mão na massa. Nossa, tá aqui o Maurício? Tá, é do cavalo, tá ali na frente. Então vou pegar esse e te dar uma volta. Ana Laura, boa. Nossa, rapaz, olha que delícia! Olha aqui. Um figuinho fresquinho, ó. E aqui o mineiro come na palma da mão, ó. Ó. Aí, gente. Comentadinho, tá bom, hein? Rapaz, cadê a pinga? Não tem pinga? Pois é, ó. Não, cadê a pinga? Olha aqui. Pois é. Gente, olha aí. Olha aí. Família, tudo e parente, cunhado, genro, nora, tudo aqui reunido. Olha aí. Tudo com a mão na massa. Não tá nem uma metade. Na massa. 10 anos de... cachaçaria. Aí, gente, aqui tá acendendo o fogo, ó. Tá frito. Olha o torresmo, né? Olha aí, atacado. Aí vai. Uma lata, gente. Põe a nós até no final aí. Aí, gente, ó. Nós colocamos mais umas banhas aqui, ó. E a gente começa, ó. E nós vamos tirar a gordura, né? E esse aqui de quem? É do Maurício. Ah, então eu tô... Esse é o tempero caseiro. É, esse aqui é. Olha que delícia. Aí, ó. Aí é macho. Alho. Bastante sal. Alho, né? O outro mais cheiroso mesmo. Aí fica bom, hein? Ah, parturão, hein? Rapaz, isso é ruim, né? A costelinha, ó. Acabou de passar aqui, olha que delícia, ó. Ó. E aqui tá suando também, ó. Olha que delícia. Vocês vendem a costelinha aqui também ou não? Vende. Que jeito que vocês vendem? Aí vende por quilo. Costelinha, suan? Costelinha, suan. Aí a gente guarda no saquinho do óleo no freezer e quando quiser é só pedir. Deixa o telefone de novo aí então, o contato aí. 359-8861-7346. Aí pessoal, ó, precisar de uma suan fresquinha, de uma costelinha, tá aqui, ó. Ó. E nós vai beliscando aqui, olha aqui. Olha que maravilha. Ó.
aqui na roça é assim. Ah, olha, o pessoal tá só comprando a carne de lata, né? O pessoal de São Paulo veio cá buscar, hein? Ao vivo e a cor, né, pra vocês verem, ó. Aqui na casa só godorna, ó. Tá quase no ponto de descer? Já, tá quase na hora já. Tá quase no ponto, né, de descer, ó. Vai aproveitar o panelinho, né? Aí a gordura sai branquinha, né, do jeito que tá aí, ó. Vai chegar na peneira. Ah, beleza. Vem com a carne, ó. Aí, ela aí, ó. Ó, a gordura tá parecendo uma água tão clarinha. Agora passa na peneira lá. É. Impressa ela um pouco lá, né? Impressa. Esse torrento que tira da banha aqui, o senhor faz com ele? Ah, não, como que não aguentar? E o que não aguentar, depois faz farofa. Serve tira, pilão ali. E serve tira gosto, né? É. Aí, ó. Aí tem um pilão lá. Aí põe uma farinha com uns aios, uns trem aqui. E mete o pau. Mete o bambu, uma pimenta e soca. E o trem fica bom, mas bom mesmo. E lambuza o beijo mesmo. Bebe uma geladinha por cima. Aí, ó. Vamos comer? Queijo, linguiça. O tempero aí, ó. Eu levei 5 quilos de linguiça. Então, essa aqui eu vou começar a vender também. Logo, logo nós estamos vendendo. Aí eu vou fazer ela com pimenta, para quem gosta, e sem pimenta. É muito bom. Olha o tempero do seu Maurício aí. Você pôs aí, seu Maurício? Aí tem bastante alho, salsinha, cebolinha e sal. Ó. E mexe, mexe. É. Agora mesmo vai encher, né? Se Deus quiser, agora mesmo vai estar enchendo as linguiças. Vendo resultado aí. Aqui o barco não para, ó. Desceu uma taxada e já tem outra aí, ó. Eita. Aí, gente, enquanto vai fritando as carnes, o torresmo lá, preparando as linguiças lá, eu vou colher as sementes aqui, ó. Ó. Que eu vou levar pra plantar lá no meu sítio aqui, ó. E ela tá sequinha, tá vendo, ó. Ó. Ó, então eu faço só aqui, ó. Ó, já deu, hein? Acompanha nós aí. E aqui eu raspei, ó. As tripas. A tripa do porco, né? Isso, a tripa do porco. Tá limpinha, ó, pra gente tá fazendo a linguiça. Fazer a linguiça, gente. Aqui eu deixo de molho, ó. Com limão e bicarbonato e um pouquinho de fubá, ó. A gente, ela fica assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Aí aqui agora eu vou raspar ela. Ele tem que rapar ela tudo aqui, ó, por dentro. A gente desvira ela e vai raspando. A gente tira, ó, retira toda essa película aqui dentro, ó, da tripa. Aqui, ó. A gente raspa ela tudo assim, ó. E ela vai ficar assim, ó. Desse jeito aqui que eu tô mostrando pra vocês, ó. Agora vai encher, né? Agora vai encher a linguiça, né? Agora vai encher a tripa de carne. Você já foi a carne aí? Já, tá aqui dentro. Gabriel, tá dividindo a linguiça. Olha aí. Que maravilha. Tá tocando na mão lá, ó. Enche lá de carne moída. É. Ó. Semana tem que ser linguiça. Prontinho. Rapidez, né? É, olha o pessoal. Pode deixar que eu já. Pode deixar aí. Mas aonde tá tudo? Aí, ó. Amor, tem que saber. Tá é Império. Só se lá na geladeira. Tem, conta a carne por ele. É? Império. Essa aqui é a branca. Pessoal, vai. Joga. Chegou a hora do almoço, ó. Porco fritando lá nas fornalhas, né? Aí, ó. Feijãozinho da hora. Arroz. Franguinho. Suã. Uma salada de alface.
que delícia! Meu Deus! Eu vou pegar meu prato agora. Papel. Tirar o chapéu. Ó, o Valdeir já tá passando mal aqui. Ó, uma batatinha. Mostrar o pratinho dele, ó. Veja aí, ó. Ó, o açuanzinho, ó. Tem um ossinho branco, olha que delícia. Isso é costelinha. É a costelinha. É costela. E aqui tá meu prato, ó. Marisa, não me pegue meu pé com o pênis. Já vai tirar, Verdelei? Já. Já tá no ponto, é, rapaz, a carne de lata. Tá? Pessoal, ó, vocês comentam no meu vídeo aí, que eu tô finalizando aqui, e vou experimentar a deliciosa da carne na lata aqui que ficou, ó. Olha o que vocês veem, ó. Olha que delícia. Temperadinho. Boa, né? Parabéns. Ó, vocês encomendam a carne de lata aqui do seu Codorne. Deixa o contato aí, seu Codorne. 35 98861 7346. Aí, ó, viu só? Ó, a vantagem de vocês fazer esse pedido da carne de lata dele aqui, que depois que vocês acabou de comer a carne que tá na lata, vocês vão usar a gordura do porco que ficou para fazer um arroz, um feijão, do jeito que os mineiros aqui faz. Ó, fica chique no urtio. Essa arroba do Instagram do senhor para nós aí. Arroba sítio.docodorna. E aí, aproveitando o canal teu aí, Valdeir, eu queria pedir uma do outro, falar pro povo lá, dar uma satisfação para eles, que nós não tá conseguindo atender todo mundo lá, porque tem muita gente, graças a Deus, tá acessando nós lá, mas com paciência, devagarzinho, nós vai atender todo mundo, viu, gente? Deus abençoe vocês tudo e muito obrigado vocês aí, viu? Rapaz, você vê que é gente que veio cá buscar hoje, ó, ao vivo e a cor aqui, ó. Veio aqui no sítio do senhor buscar, né? Veio. Muita gente saindo de São Paulo e todo lugar vindo aqui buscar. Porque se torna mais fácil, né? Se você for pagar um frete aí, vai ficar mais caro, né? Você vindo aqui, você tá conhecendo ao vivo e a cor aqui o seu Codorne e levando a carne de lata, né? É isso aí, não é? É. Esse aí foi mais um vídeo aí pra vocês, ó. Se vocês gostou, vocês comentam, compartilham e deixa o like pra nós. Fui!